Sentei, sentei. Perfeito, isso aí. Não, não. Tá lá. Na minha opinião, você tem que atacar mais, velho. Se você colocar na defesa, não vai dar, não. Porque ele sai forte. E o saque dele, ele tem um saque onde ele bota muito efeito, que você tem que entrar pesado, e ele tem outro que é ficar liso. Você vai ter que forçar, empurrar a bola, sabe? Então, você vai ter que ver de saque pra saque aí. Mas eu, se fosse você, eu atacava mais que ele. Porque se você levantar e ver a bola e for querer defender, ele tá saindo muito forte, vai explodir tudo. Você vai ficar muito na defesa. A bola ficou boa, começa a empurrar e começa a deslocar ele. Começa a fazer ele correr na mesa. E recepcionar o saque. Sem deixar a bola para ele. E pesa o saque também, viu? Dá muito lateral. Bota muito efeito no saque. Não fica fazendo o saque normalzinho, não. Mas dá, ainda dá pra você ganhar, velho. Vai ter que jogar bem.